Sérgio Moraes. Vou fazer mais um vídeo pra vocês, gente. Mais um vidinho aí, ó. Então, vocês se inscrevam no canal, dão um joinha e fortaleça nosso canal aí. Pra postar uns conteúdos pra vocês aí. Pra interagir. Você entendeu, gente? Ó, é o seguinte. Eu vou falar dessa equeféria metálica. O que acontece com a equeféria metálica? Ela é muito resistente ao sol. Dá uma olhada como fica no sol. Tá entendendo? Mas ao mesmo tempo também ela é frágil com a chuva. Muita chuva demais, ela é frágil. Ou seja, essa planta, ela ficou no local que pegou pouco sol, pegou muita umidade e pouco sol. Então, ela caiu as folhas, veio um fungo, esses fungos, dá uma olhada. Olha o que acontece quando fica na chuva, tomando, porque é temporada de chuva aqui, choveu muito. Nossa, tive que tirar umas plantas, guardar umas plantas, só que o meu substrato é muito drenável. Eu tenho aí os vídeos meus, os vídeos aí é muito drenável, então eu faço substrato para ficar na chuva mesmo. Só que essa planta ela ficou no local meio úmido e sombreado. Dá uma olhada, olha o que faz. Chegou gente aí. Deixa eu pausar aqui. Vai pra lá, deixa eu fazer o vídeo aqui, fia. Vai pra lá. Então, vamos dar continuidade aqui. Aí que tá o X da questão. Então, essa planta, local muito úmido, lugar que pega pouco sol em temporada de chuva, que tiver muita chuva, se você tiver uma plantinha aí, procure armazenar local com menos umidade, que não pegue chuva também. Tá entendendo? Mas no mais, pode pôr no sol, gente. Pode pôr, dá uma olhada, porque vale no sol. Aqui é sol das 7 horas da manhã até 1 hora da tarde. Aqui, ó. Dá uma olhada aqui nessa vidraça aqui, ó. O sol vai, nasce aqui, ó, nessa parte de trás de mim aqui, ó. Olha só, o sol aqui, ó. Tá entendendo? Aqui pega sol aqui. Pra arrebentar mesmo, ó. Pra pegar sol mesmo. Tá entendendo? Então, e o substrato também. Caso de época de chuvarada, é pra resistir chuva também. Não adianta pegar um substrato pilado aí. E ó, olha que bonita. É aqui, ó. Chuva. Chuvão. Entendeu? Olha aqui também essa Super Boom aqui, ó. Olha que linda. Sol direto, olha a coloração dela que fica. Tá entendendo? Olha até esse calonque aqui também, ó, que lindo que tá. Essa clássula também aqui, ó. Solão direto. Essa clássula também, orelha de xerex também. Tá entendendo? Olha o cacto, que lindo no solão. Entendeu? Tudo sol. Olha. Solão direto e chuva também. Aqui ficou, pegou chuva aqui. Tá entendendo? Sem essa. Entendeu? Então essa é a forma. Só preste atenção na equeféria metálica pra não acontecer de ficar no local muito úmido e muita chuva, ele pega fungo, ele apodrece, cai todas as folhas. Muito feio, mas vou mostrar uma outra também aqui pra vocês. Essa outra também como tá. Ver aqui, ela tá bonita. Ela não ficou na chuva. Ela pegou pouca chuva. Mas também ela não tá diretamente no sol. Você vê a coloração dela? Então, vamos voltar aqui, ó. Olha aqui, peguei pra vocês, ó. Olha a diferença da coloração. Deixa eu pôr aqui. Ó, compara aí. Olha a diferença. Essa é na sombra. Cultivado na sombra, mas com um lugar bem ventilado também. Não pegou chuva, não pega chuva aqui. Pega muito pouca chuva. E essa já no solão, entendeu? As duas tá bem drenável, tá pegando, entendeu, gente? Então a forma de cultivar metálica é isso aí, tá entendendo? Evitar a chuva, viu? Evitar a chuva. Então, evitar a chuva, que eu tava falando, pra não acontecer isso aqui. Mas no mais, pode deixar na chuva também, desde que esteja super drenável.
Olha isso aqui, por exemplo. Olha, fica rosa e laranja. Entendeu? As folhas. Tá entendendo? Entendeu? E se for pra pegar, fazer muda também, pega uma folha mais de uma planta cultivada na meia sombra, que ela esteja mais dessa do solão, que é difícil de fazer muda, viu? Mas se pegar uma de sombra, que ficou na sombra, e dá pra fazer muda também, por folha, viu? Olha lá, nasce também. Olha, então é isso aí, fica com essa bela imagem aqui. Abraço a todos.